Salve pessoal, belezinha? Canal Pressione Play Games, PPGG na área. Estamos ao vivo aqui no nosso canal de lives. Na descrição aí tem o nosso canal. Segue a gente aqui, vem participar das lives junto com a gente. Nós estamos jogando com inscritos hoje. Está participando aí da partida o VKG Branco e o Pedro, Lost Pedro. E estamos aqui no mapa. Esqueci o nome do mapa, não tem problema. É o primeiro na selva. E aí a gente vai desbloquear agora o mapa do Panda. Qual foi a dificuldade? Eu tive duas dificuldades. Primeiro, encontrar a entrada para essa área que a gente está aqui agora. E a segunda dificuldade foi o jogo crashar. Cara, Minecraft Dungeons está crashando demais. Meu Deus, tá me deixando louco. Mas a gente finalmente conseguiu encontrar aqui. Inclusive, eu estava dentro dessa área e o meu jogo crashou. Só que eu não estava na minha partida. Eu estava na partida dos meus amigos aqui. Então eu consegui abrir o meu jogo de novo e voltar. Inclusive, já fica o feedback para vocês aí. Por quê? Eles já desbloquearam a fase. Então eu estou jogando em uma partida onde a fase secreta já foi desbloqueada. Beleza? Então nós vamos testar agora se funciona liberar para mim, que estou jogando em uma partida onde a fase secreta já foi liberada, beleza? Vamos fazer a gameplay aqui, ó. Guarda esse mapa. A hora que você entrar na porta, tem que estar esse mapa aqui. Se você encontrar esse mapa, não importa onde você esteja no outro mapa antes dele, porque a gente veio da fase, né? Ó, a gente veio de uma fase aqui, Selva Sombria. Ai, meu Deus. Salvo pelo mapa. O nome certo é Selva Sombria. Beleza? Então, você vai vir pelo mapa e você pode encontrar essa entrada aqui em qualquer lugar. O mapa é muito aleatório. Já vim várias vezes pra cá. Já limpei o mapa inteiro várias vezes e não estava encontrando. Beleza? Finalmente apareceu pra gente aqui. Então, o importante é você reconhecer essa área aqui, ok? Nessa área aqui, vai ter aqui a piscininha na entrada. Deixa eu deixar assim. Vai ter uma área central aqui, onde a gente vai atravessar ela. E nós vamos encontrar uma área aqui onde fica dando respawn dos bichos. Beleza? Eles já mataram os bichos que ficaram na cena ali e tal. E você vai encontrar alguns botões dentro da fase. São três botões ao todo. Cada botão, ela baixa uma placa. Então apertei aqui o botão. Vai ter um botão aqui, você aperta o botão aqui também. E vai ter um botão para direita aqui também. Esse mapa aqui, ele é igual, tá? Já tá apertado esse botão aqui, já tá apertado. Você vai apertar os três botões. Agora eu estou na lava, sai da lava. Beleza? Vai ter a batalhazinha aqui com os bichos aqui. Veio o baú pra mim aqui, o baú pra nós. Não, tá abrindo porque eu não estava na partida a hora que o baú abriu. E aí, esse canto aqui vai abrir aqui, ó. Uma, duas, três. Haha! E aí tá aqui o pergaminho. Peguei o pergaminho, liberou! Então, fica o feedback pra vocês. Mesmo vocês entrando em uma partida de alguém que já pegou, conta sim pra você. Então, uma forma mais fácil de você conseguir encontrar, se você tiver amigos pra te ajudar, é cada um vai pra sua partida procurar a entrada. Achou, chama o amigo pra partida. Beleza? É uma forma mais fácil. Obrigado aí pela ajuda. Tamo junto. Beleza? Fica aí a dica. Procurem no mapa da Selva Sombria essa área aqui que vocês vão encontrar, beleza? E é isso aí o vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo de Minecraft Dungeons. Um abraço. Fui.